Oi, pessoal. Oi. Oi, pessoal. Olá, Alex Lopes. Tudo bem com vocês? Eu, Igor de Souza, em mais um vídeo aqui no meu canal. Calma aí, Igor. No meu não, tá? No meu, no seu, no nosso. O nosso me deixa saber. E, gente, o nosso vídeo de hoje é de uma coisa que eu adoro. Ai, que delícia! Eu sempre faço superstições para o ano novo. Eu vou usar um vestido com a blusa aqui amarrada com a bota e uma cabelo solto de prancha. Então, pessoal, antes de começar a falar dessas superstições, eu peço que você se inscreve no canal, deixa seu like, ativa as notificações para ficar por dentro, mas por dentro de todas as novidades que acontecem no nosso maravilhoso canal, que é o Me Deixa Saber. Agora, a vinheta. Roda a vinheta. All you people in the house, get up and scream and shout. Say hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Então, pessoal, antes de mais nada, eu tenho um vídeo do ano passado que é sobre exatamente essas superstições que foi pra virada do ano 2019 para o ano 2020. Já tava bom. Acho que a mudança é pra melhor, não tava muito bom. Tava meio ruim também. Tava ruim. Agora parece que piorou. Algumas superstições são válidas, então no final deste vídeo eu vou deixar um vídeo pra vocês clicarem e ir assistir lá. Que algumas superstições daquele vídeo não estão aqui, então vocês podem estar fazendo assim mesmo pra um vídeo de 2021. Tá bom, querido. Vamos começar hoje com a superstição para fazer no dia 31, na virada da noite, do dia 31 para o dia 1º de 2021, as luzes da sua casa, todas as luzes, todas, se tiver abajur, todas as luzes, inclusive de abajur, qualquer coisa, tem que estar acesas. Mas, Igor, eu vou viajar, vou passar na casa da sogra, vou passar no hotel, vou passar em algum canto. Ah, don't care. Você tem que deixar as luzes acesas. Não importa, gente. Deixa a luz acesa e vai-se embora bater sua perna. Mas as luzes têm que ficar acesas pra vocês terem um lindo de luz na sua vida. Agora, eu vou falar a minha superstição número 2. Já falei em algum vídeo, em um meu vídeo antigo, mas vou falar nesse vídeo atual, porque isso conta tudo. É uma superstição portuguesa, que eu aprendi com minhas amigas portuguesas. Vocês vão pegar moedinhas, tá? Vão jogar em toda a casa, em todos os cantinhos da casa, todas as esquinas da casa, joga essas moedas. E vai passar do dia 31 até o dia 1º. Dia 1º de manhã, recolhe as moedas e compra pão. Tá? Esse pão você vai dar para amigos, para familiares, não importa. Entregue esse pão. Vai ser um ano de fartura muito bom, gente. Pode fazer, que eu aconselho. É um que eu faço todo ano e dá bastante certo. Aproveitando que eu tô falando de moeda, eu vou falar também da do dinheiro. Você vai pegar a maior nota que tem. Por exemplo, aí no Brasil, a maior nota atual é a de 200 reais. Você vai pegar a nota de 200 reais, você vai botar debaixo do pé direito. Mas sim que eu vou passar de sandália. Ai, coloca o meu, mas dá seu jeito. Bota isso e passa a virada do ano. Quando for no dia de manhã, você compra com esse dinheiro. Não é o dinheiro todo, você vai usar esse dinheiro pra comprar pão. Mas pão novo, isso, pão de novo, compra pão e entrega pros amigos e familiares. Beleza? Dá super certo, gente. Não custa nada fazer. São coisas fáceis de fazer. A quarta superstição é o que ter na mesa. Ok. Primeiro ponto. A toalha da mesa. A toalha da mesa tem que ser vermelha, verde ou dourada. Ponto. É alguma dessas três cores. Mas, Igor, por que alguma dessas cores? Porque as cores de São Jorge. Então você vai estar dedicando essas cores a ele. E ele vai lhe ajudar a ter um bom ano em 2021. Ah, interessante também. São Jorge é dono do feijão preto. Agora eu tô morrendo de fome e quero comer.
faz uma feijoada, faz um feijão preto. Mas rico na virada do ano não combina. Não quer, não importa, gente. Se não fizer no dia 31, faça pelo menos no dia 1º e comam em cima da toalha. Vermelha, verde ou dourada. Também vale a pena lembrar que lentilha é muito bom ter na virada do ano. Mas e o que significa lentilha? Ter lentilha na virada do ano significa caso das justiças, que vão dar certo, vão ser positivo. Então é uma coisa que vale muito a pena ter na mesa na virada do ano. Outra coisa que é muito bacana ter na mesa na virada do ano é arroz branco, ok? Por que arroz branco? Porque arroz branco representa Jesus. Então nada melhor do que a gente colocar isso, a representação de Jesus Cristo na mesa, o arroz branco. E não, nunca, em hipótese alguma, comer nenhuma ave no dia 31. Até a virada da noite não come nenhuma ave, porque vocês não querem que sua vida ande pra trás, não é mesmo? Agora vamos pra quinta superstição. Essa é muito bacana, gente. Todo mundo sabe que Réveillon combina muito com champanhe. Eu sou rica! Eu sou rica! Então, vocês vão ter que ter champanhe, uma taça de champanhe. Vocês vão pegar o dedo do meio, é esse mesmo aqui, a gente estira, tá? Então atacha, porque senão pode aparecer no vídeo. O dedo mesmo do meio, você vai colocar o dedo. Colocar dentro da taça de champanhe, com o champanhe, molhar. E vocês vão passar 12 vezes na sobrancelha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Gente, façam isso. É incrível. Vocês vão ver. Não vou falar nada não, vocês vão botar aqui no comentário quem fizer o que vai acontecer na vida de vocês. Foi demais, inesquecível! E pra finalizar este vídeo, vamos falar de algumas cores. Eu separei 5 cores pra usar nesse ano. Tá bom, querido! Detalhe, esse ano vocês poderão estar usando as cores tanto na parte íntima. Na parte íntima, que eu quero dizer assim, na roupa da parte íntima, como cueca, calcinha, não importa, sutiã, quanto na máscara, ok? Na prevenção contra a Covid. As cores são, que eu separei, que é dinheiro, sem via de dúvida. As cores que você tem que usar é amarelo ou dourado. Mas diga, eu quero um romance, eu quero um amor, eu quero uma coisa assim ardente, uma paixão. Gente, qual é a cor da paixão? Todo mundo sabe, não preciso falar não. É o vermelho. Então usa a cueca, a calcinha, a sutiã, a máscara de proteção vermelha. Igor, mas eu quero casar, ok? Então esquece vermelho e usa cor de rosa, ok, pessoal? Aí você quer um emprego. Emprego, você tem que usar a cor verde. Mas, Igor, eu quero saúde. Eu tô precisando de saúde nesse ano. A cor da saúde é a cor branca. Então, usa uma calcinha, uma cueca, um sutiã ou a máscara de proteção branca. É até mais fácil a branca, porque você pode usar até a descartável mesmo, que já é de cor branca. É bem mais fácil achar a máscara. Seria muito bacana que tivesse isso com a cor do arco-íris, aí vocês teriam tudo. Mas se não tiver, e se vocês não quiserem usar nessas cores, na calcinha, na cueca, no sutiã ou na máscara, você pode colocar fitinhas no braço. Pega fitinhas dessas cores, amarra no braço e passa a virada de ano. É, eu tô me sentindo adorável. E acabando o vídeo, antes de acabar, eu venho pedir pra vocês que deixem o seu like, se inscrevam no canal e ativem as notificações pra ficar por dentro de tudo que rola neste maravilhoso canal. E antes de acabar, eu quero agradecer muito a você, isso mesmo, a você que é inscrito aqui no canal, que nunca deixa de ver meus vídeos, que sempre está ali comentando, curtindo. Eu agradeço demais, de paixão, por ter passado esse ano, 2020, junto comigo. E eu desejo a vocês um ano 2021 magnífico. Que tudo de mais maravilhoso aconteça na vida de vocês. Que essa pandemia vá embora e a gente possa voltar à nossa vida normal. Aquela vida que a gente podia se abraçar, podia se beijar quando encontrava alguém da rua. É isso que eu desejo pra vocês. Tudo de mais maravilhoso.
O ano 2020 foi um ano muito difícil, muito complicado, mas serviu para nos ensinar bastante coisas que a gente tinha esquecido no decorrer da nossa vida. Então, bye bye 2020 e seja bem-vindo 2021. E esse foi o nosso último vídeo do ano de 2020 aqui no canal Me Deixa Saber. Agora, até 2021. Um beijo!